Aqui nós estamos na entrada da comunidade da Andara, né? Aqui a placa que representa, né, essa grande praça aqui também, onde nós fazemos nossas assembleias. Qual é, mano? Tranquilo? E aí nós aqui, todas as ruas têm nomes. São nomes de lutadores do povo brasileiro, como Marighella, Che Guevara, como Zilda Arms, Paulo Freire. Também tem a rua Pedro Pedreiro, que grande parte dos homens são pedreiros, e tem a rua Maria Diarista, que grande parte das mulheres trabalham como domésticas. Lugar aqui era açougue de gente. Isso aqui era lugar que os cafajés ficavam correndo mulher, pegando filha dos outros, pintando e bordando. Que isso aqui não tinha um boi para comer, um mato. Quando nós chegamos aqui, tudo era mato, aí a gente caía roçando, limpando e fazia o barraquinho e entrava para debaixo. Então nós entramos, no nós entrar, fez isso que você está vendo aí. Eu vim de Bahia, né? Então pagava aluguel, né? Aluguel muito caro, dificuldade, situação muito difícil, né? Então eu mexia de ajudante pedreiro, não tinha condição, entendeu? E pagava aluguel muito caro e o povo juntou essa comunidade aqui, né? E eu encostei com eles aí, estamos aí, né? Até hoje na luta aí para adquirir um pedaço de terra para uma moradia. Era uma ocupação urbana que surge em 2009, em abril de 2009, na luta contra o capital especulativo, né? A gente entende, nós das brigadas, que as ocupações urbanas, elas não são só um meio de adquirir o direito à moradia dessas famílias que aqui se encontram, mas também um instrumento político de luta. Dandara começou a ser construída um ano antes do mês de abril de 2009, quando nós entramos no terreno, dia 9, uma Semana Santa. Começamos a fazer reuniões com o Movimento Sem Terra, as brigadas, o Fórum de Moradia do Barreiro, para pensar o que que nós queríamos com essa ação. A proposta inicial era de fazer um acampamento rurourbano. Seria associar a questão da moradia com a questão do trabalho, da geração de renda, né? Da agricultura urbana, enfim, fazer um outro modelo já um pouco inspirado nas comunas em São Paulo, né? São experiências do MST. Tivemos lá, né? Tivemos, inclusive recolhendo algumas informações a respeito, e a primeira concepção que surgiu da Dandara seria esta. Só que logo no início nós chegamos aqui com cerca de 150 famílias e nos primeiros dias teve um boom. Começou a entrar muita gente, porque foi muito noticiada na televisão e começou a entrar muita gente. Uma semana depois nós chegamos a cadastrar 1.086 famílias. O Dandara, o Dandara, ó, a nossa luta aqui vale mais que ouro em pó. O Dandara, ó, a nossa luta aqui vale mais que ouro em pó.
No primeiro dia, no dia 9 de abril de 2009, era uma semana santa, uma quinta-feira santa. Nós chegamos no terreno por volta das 4 horas da manhã. Era um comboio que tinha 4 ônibus, 2 caminhões, vários carros, motos. Uma ocupação, seja ela urbana ou rural, para ela ser exitosa, ela precisa ser bem preparada. Reunir as melhores forças vivas, né? Segundo, e da preparação implica escolher o local certo e o momento certo. Era um nervosismo muito grande, porque nós sabíamos que era uma ação grande, era um terreno que teria uma repressão muito grande, porque é um terreno muito valorizado na região da Pampulha, uma região nobre de Belo Horizonte. E então, mas nós entramos, eram cerca de 150 famílias, né? E algumas já trouxeram, né, todas as suas coisas para poder no primeiro dia já montar. E aí nós no primeiro dia já tivemos uma repressão muito forte da Polícia Militar. Quando a gente entrou, aí, assim que a polícia ficou sabendo que estava tendo a vinda essa ocupação, ela chegou e aglomerou tudo aqui na porta da comunidade. Houve um conflito com a polícia, muito grande, onde alguns companheiros ficaram feridos, né, com bala de borracha, e criança com spray de pimenta, bomba de gás. A gente fala que a polícia ocupou junto com a gente. A polícia ficou durante 6 meses acampado na frente na entrada da ocupação. Eles montaram um contêiner lá e ficavam lá dia e noite. Às vezes, à noite, a gente nem dormia, porque eles ligavam a sirene, eles colocavam umas músicas, assim, umas músicas pesadas, que davam medo nas pessoas. Então, no início, muitas pessoas foram embora com medo disso. Isso tudo é opressão da Polícia Militar sobre a ocupação. A gente ficou aglomerado numa parte do terreno, né? Não foi chegando e ocupando o terreno todo, não. Nós chegamos e aglomeramos numa parte do terreno que fica aqui atrás do centro comunitário, nessa região aqui assim, com as barraquinhas de lona. Quando chegou ali por volta de meio-dia, já não estava tendo mais vaga. Logo depois que eu cheguei, naquele mesmo dia, num sábado, a ocupação foi numa sexta-feira, eu cheguei no sábado, e aí, poucas horas depois, concluiu as 1.000 inscrições. Esses 4 meses, deu 1.200 famílias debaixo da lona preta, foi um intenso processo de formação interna, né? O povo aí sitiado pela polícia, o tempo todo proibindo o povo ocupar o terreno todo. Toda intervenção, seja em qualquer movimento, até mesmo no movimento que aconteceu lá, que foi uma invasão de uma área, ela sempre prevalece através de um processo de negociação. E, obviamente, esse processo de negociação, ele houve ambas as partes, ele houve tanto o proprietário quanto quem, obviamente, está ocupando aquele terreno, naquela ocupação. Então, assim, é um processo de negociação que a Polícia Militar desencadeou, e nesse processo nós somos um dos atores, porque você tem diversos atores, nós não somos o ator principal, porque, na verdade, nós somos acionados por outros sistemas para que nós estejamos presentes. Como a polícia, no princípio, né, impediu que as famílias se expandissem por todo o terreno, elas ficaram por um período de aproximadamente 6 meses, né, acurraladas dentro de um espaço bem pequeno, os barracos um em cima do outro, né? E aí nas reuniões, nas articulações, a gente foi preparando essa ocupação de toda a área. A gente ficou nesse aglomerado de barraquinha de lonas, com em torno de 1.100 famílias durante 4 meses. Né, ficamos lá até dia 12 de julho. E aí no dia que estava marcado, já com tudo preparado, essas famílias, de forma organizada, né, foram descendo em procissão, com uma mística. Né, a polícia achava que o povo estava rezando, mas na verdade o povo estava ocupando o terreno.
como diz o Evangelho, ser simples como as pombas e esperto como a serpente, foi planejar o dia 12 de julho de 2009, que foi o dia em que o povo ocupou o terreno todo, né? Aí, de forma sorrateira, o povo se organizou em 9 grandes grupos, cada grupo 100 e poucas famílias, né? Cada um organizado com a fitazinha, com a cor no braço, né? E simulando uma procissão religiosa, né? O povo de Deus no deserto andava. O povo foi caminhando e aí o terreno já estava todo demarcado com os lotes, né? E aí o povo foi ocupando e aí driblou-se a polícia. Teve um momento importante que até hoje que eu conto, eu choro. Foi o dia que o Frei Givanda desceu com nós de lá para a repartição do lote aqui, sabe? Esse dia foi bonito. Que acho que eram as 1000 e tantas pessoas que, na entrada de lá, assim, ó. Então o Frei Givanda foi na frente e o povo atrás dele, assim. E eu vinha de lá para cá e eu vi. Para mim foi a hora que aquela entrada do Mar Vermelho, quando Cristo entrou com o povo, sabe, para mim foi. Aí eu desabei a chorar. E aí, horas depois, toda a área estava, né, com seus barracos e cada grupo de 100, 110 famílias já no seu espaço devido, né? E no dia seguinte já todo o terreno com os barracos de lona. E aí começou todo um processo de luta, né? Apesar da vigilância da polícia, para a construção das casas de alvenaria. Com luta, com garra, a casa sai na marra. Com luta, com garra, a casa sai na marra. Essa comunidade foi aberta com as mãos. Com essas ruas, primeiro nós medimos as ruas, né? E depois fomos dividindo os terrenos em frações. E cada coordenador ocupou o seu território para poder ocupar suas famílias, que nós descemos todos juntos. A entrada dos material aqui na comunidade era difícil, porque a gente era vigiado pela polícia militar. Aí eles não deixavam que entrasse o material. Aí a gente, por exemplo, para construir, hoje tem a maioria desses barracos construídos com a resistência da polícia. Foi muito difícil porque você chega precisando de casa e você não tem casa e você tem um lugar que você chama de seu, mas você chama esse lugar de seu, mas todo dia tem uma polícia batendo na sua porta, tem uma polícia vigiando você 24 horas nesse início. Material, a gente não conseguia entrar com material para poder fazer um barracão mais decente, era só na lona, no madeirite. E a gente, um companheiro que tinha carro, aí a gente ia pedindo aquele, a gente tampava com coberta, botava os tijolos dentro dos carrinhos do neném, saco de cimento. Isso com fome, com sede, com cansaço, sem dormir. E aí desencadeou-se um grande processo político de negociações junto ao governo. O grande inimigo mesmo da questão, do seu ponto de vista político, era o prefeito. É o prefeito, Márcio Lacerda, do PSB, Partido Socialista. Ele é o grande inimigo. Até hoje, graças a Deus, ele não mexeu com nós, não. E eu acho que não vai mexer fácil também, não, né? Porque se ele tivesse de mexer, ele já estava mexendo, né? Do tempo que ele ganhou. E se ele quiser mexer, o que vai acontecer? Ah, se ele mexer aqui, menino, vai ter uma guerra braba aqui. Porque aqui tem negro que não... Nem todos, mas tem muito aqui que diz que prefere correr sangue do que sair debaixo desse barraco. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Onde é que eu vou morar? Eu não tenho paciência de esperar. Não mais com 7 filhos, onde é que eu vou morar? A proposta era construir uma comunidade rural urbana. Quando gerou-se o lote de 128 metros quadrados, que todos os lotes dentro da comunidade têm esse tamanho, começaram a ser desenvolvidos dentro dos lotes as hortas. Que é um elemento extremamente importante para a sustentabilidade daquele lugar.
como eu sei mexer com horta, toda a vida plantei, mexi com roça, vindo do interior, então eu não quis deixar morrer a ideia da horta comunitária. Eu tenho remédios, variedades de remédios, eu tenho flores para alegrar o lugar, eu tenho couve constantemente, não falta couve, nem cebolinha, nem salsa, nem coentro. Essas coisas é um básico, que eu não deixo faltar aqui. Isso aí, o que é isso aí? Isso aqui é as batatas, né? Isso são do próprio terreno aqui, nós temos muita batata ali. Eu fiz uma plantação ali de mandioca, batata, tem cana, tem mamão. Isso aqui também é um dos pés de mamão também, que já está com frutas, igual esse aqui já começou também. E igual o outro lá que vocês viram lá, esse é o pezinho de mamão, aqui é o limão, igual já mostrei para vocês, nós temos também um pezinho de pimenta aqui também, que já apanhamos muita pimenta aqui. Tem ali, tem lá dando lá já, pimentinha de tempero, já tem aí no meu. Eu gosto é assim, eu gosto de estar trabalhando. Gosto de estar fazendo um trem, fazendo outro. Meu, a graviola já está começando a dar flores. Eu gosto de estar plantando. E aonde eu estava não tinha jeito. Nós não temos agrotóxico na nossa plantação. Nós não envenena as nossas alimentações. Até eu queria que a gente tivesse lugar para plantar de tudo aqui, para evitar ficar comendo esses venenos aí fora aí, igual aquele feijão lá que eles envenenaram lá na, que eu esqueço o nome do lugar aí, Anaí, eles envenenaram um tal de feijão lá, estava matando o pessoal, enchendo o pessoal de câncer lá, aquela coisa. Então, se a gente pudesse comer tudo que a gente pudesse plantar tudo e comer tudo sem veneno, para nós seria muito melhor. Déficit habitacional em Belo Horizonte hoje beira, segundo os dados do IBGE, a 200 mil casas, né? 200 mil famílias sem casa. E o que a gente percebe também, são dados do IBGE, que há em torno de 170 mil imóveis desocupados. A Constituição brasileira, ela garante o direito à moradia, né, a todos seus cidadãos, e também há uma parte da Constituição que fala sobre a função social da terra. Toda terra que não cumpre sua função social, seja ela para moradia, seja ela um empreendimento econômico, ela pode ser ocupada com fins de moradia. De tal sorte que sob o ponto de vista político e ético, nós tínhamos uma substância para poder dizer é legítima essa ocupação. É legítima essa ocupação. E sob o ponto de vista jurídico também, nós tínhamos que a função social da propriedade. A função social da propriedade no tribunal, ainda eu ouvi já desembargadores dizendo assim, função social da propriedade, isso é sentimentalismo barato. Né? Então é assim que eles pensam o direito. Do ponto de vista jurídico, a Dandara hoje é um dos processos mais complexos dentro da corte de Minas Gerais, dentro do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. E é um imbróglio jurídico. Nós temos vários recursos, mandado de segurança, temos uma ação civil pública, temos a ação de reintegração de posse proposta pela construtora. São vários remédios processuais utilizados para convencer o judiciário da legalidade, da legitimidade dessa luta. A lei hoje só favorece o rico, o pobre só paga pelos ricos mesmo, entendeu? E quando existiam os pobres, os ricos ficam lá em cima e os pobres ficam lá embaixo. Os ricos, eles invadem terra, igual aqui mesmo, perto, aqui próximo, tem muitas terras invadidas. Se for pôr as metragens que, por lei, os donos são donos, não dá a metragem, dá mais. Então, o Estado e os juízes não olham essa parte, que esses são ricos. Por que ninguém vai lá e briga com eles? Porque eles têm o poder. São pessoas poderosas, pessoas ricas, entendeu? Então, agora o pobre está lutando para conquistar um espaço de 8 metros, por 16, para fazer uma casinha, para sair do aluguel, para morar e pôr sua família. E todo mundo quer brigar com a gente aqui. É importante destacar que a construtora que alega a propriedade desse terreno, ela sequer pagou por ele.
Ela adquiriu esse terreno em 97, ou seja, há mais de 15 anos, fez um contrato de permuta que ela ia pagar com unidades construídas, só que como ela nunca construiu, então ela nunca pagou pelo terreno. O município de Belo Horizonte sequer quis escutar essas famílias até hoje, dentro de 4 anos, né? O Estado e o município foram para as audiências sem nenhuma proposta, sem nada concreto. E a gente está caminhando, né, esperando que o juiz da primeira instância dê uma decisão final, uma sentença final. Que nós esperamos que seja condenando, né, o Estado e o município para que desaproprie a área. Nós nem falamos mais que encaminhe essas famílias para moradia digna. Aliás, isso nunca foi... O que as famílias querem é permanecer na área. Então, a Dandara, hoje, a comunidade está pronta, é um bairro. O que precisa é que o poder público, a Prefeitura de Belo Horizonte, o Estado de Minas Gerais e o governo federal, porque eles podem fazer isso conjuntamente, né, entre, urbanize, né, o saneamento básico, luz, água, né, o que falta na comunidade. É agora, verdadeiramente, que a empresa vai ter que provar que detinha a posse, e a comunidade vai provar que é eles que detinham a posse e não a empresa. E efetivamente a empresa jamais deteve a posse, porque ela comprou e reservou aquela área imensa para especulação somente, né? Ela não tinha nenhum ato que provasse o poder de fato sobre a coisa. Ela era proprietária, ela tinha um registro do imóvel em seu nome. Mas o exercício fático de domínio da área e de uso da área e de destinação da função social da área, isso não tinha nenhum vestígio. Aquilo ali era completamente abandonado. O dono do terreno deixou o terreno ficar jogado. Tanto que o terreno não é mais uma área de mata, foi uma área lamentavelmente desmatada, embora tenha lá uma ou duas nascentes. É um terreno que estava sendo usado para o tráfico, para a realização de pequenos ou grandes delitos. E é um terreno que é devedor hoje do fisco. Ele hoje tem um montante grande em relação ao pagamento de IPTU. Até os impostos eles não pagavam. Os impostos, que têm também uma função social, eles não pagavam impostos. Estavam devendo mais de 2 milhões e 500 mil reais de impostos. A espigura do Estado foi criada exatamente para garantir essa igualdade de oportunidade. É o Estado que tem que intervir, né, e, em algum momento, fazer com que esse mais fraco ele fique em condições de pé de igualdade com esse mais forte e que esses direitos eles sejam, então, reconhecidos para todas as pessoas. A figura do Estado existe para isso. É para exatamente proteger o mais fraco. E não é isso exatamente que a gente vê na realidade. No fundo do túnel, né, não vê luz no fundo do túnel, partindo de ações do governo. Daí os movimentos sociais. Sem movimentos sociais de luta pela terra, pela área urbana, nós não vamos avançar em absolutamente nada. O programa Minha Casa e Minha Vida não visa dignificação de dignidade de pessoas com baixa renda dentro de um espaço urbano, sim, viável para ele. Só vai sobrar espaço para fora de uma área de interesse econômico e imobiliário. Eles vão ser jogados ali e esse dinheiro pode surgir, esse dinheiro do governo federal. Eu gostaria que o governo federal pegasse efetivamente esse dinheiro e fizesse aqui dentro de Belo Horizonte moradias dignas para essas pessoas, né? Não é possível aqui a gente só ter pedaços de espaços para grandes incorporadoras. Aqui essas pessoas precisam estar, precisam trabalhar, né? E daí por quê? Não havendo iniciativa de Estado, vai ser fundamental a participação dos movimentos sociais. E é importante constar também que na ação civil pública, o Estado e o município são réus. Porque o terreno é de uma construtora, mas o inimigo, né, o responsável por uma luta como essa é a ineficiência da política pública, é o poder público que não oferece condições do povo pobre. E aí, beleza? Do povo pobre, de periferia, ter condição de morar dignamente. E a moradia é um direito. E enquanto a moradia for um privilégio nesse país, ocupar deve ser um dever.
Eles falam que a escravidão acabou, eu desacredito, porque nós continuamos sendo escravos pior do que antigamente. E nós estamos aqui justamente tentando dar sequência para nos livrar dessa escravidão, que não conseguimos nos livrar até hoje. Porque a gente não tem um comprovante de água, não tem um comprovante de luz, a gente não tem direito, não é porque a gente não quer pagar a água e a luz, não. É porque a prefeitura não pôs, é o Estado não liberou a Copasa, nós já corremos atrás disso. Então, a CEMIG não põe porque ela alega que depende da prefeitura, a Copasa da mesma forma. Então, nós não temos água e luz clandestina porque a gente quer, não. É porque a gente precisa, a gente vai tomar banho, a gente precisa de tomar banho, a gente precisa de comer, precisa da energia. O que que a gente vai fazer sem água e luz? Como se faz com a água e luz? Uai, o pessoal faz os gatos aí, ó. Igual todo mundo tá vendo aí, os gatos. Não é porque quer. E a CEMIG já nem tira, porque ela sabe. Porque não é porque a pessoa quer que tá pegando gato lá. Porque precisa, isso é um bem assistencial. Você precisa disso, é um bem normal, todo mundo tem que ter pelo menos o direito à água e à luz. Se nós ter a água nossa, não precisar ficar de gato, ter a luz, ter a nossa luz, mesmo que a gente paga, mas ter a nossa luz liberada, o que eu quero é isso, sabe? Ter a casinha boazinha, fazer uma coisa organizadinha, e o que eu quero é isso. Eu tenho vontade de acabar de arrumar essa casa, fazer mais uns 2 cômodos, e ajeitar, botar um telhado bonitinho nela, botar um piso, com nada, né? Água, luz, isso nós precisamos também, né? A gente vai ter um posto de saúde aqui dentro, a gente vai ter uma escola aqui dentro, entendeu? A gente corremos atrás disso, é igual a luz, é igual a água, então assim, a gente corre atrás desses objetivos. Pela nossa lei orgânica e pela norma da política habitacional de Belo Horizonte, eles já são cidadãos de Belo Horizonte. Portanto, eles estão à mercê da política pública e da atuação do Poder Executivo. Nós moramos, nós trabalhamos, nós cuidamos do lugar, nós pagamos impostos, nós compramos carne, açougue, supermercado, sacolão, nós produzimos aqui dentro também, nós vivemos, nós temos os direitos como todo mundo lá fora tem, nós também tem. Nós pagamos impostos, nós andamos de ônibus, nós trabalhamos, nós produzimos, aqui dentro tem enfermeira, se bobear tem médico, tem policial, tem todo cozinheiro, padeiro e tudo, todos os profissionais têm aqui dentro da Andara. Agora, por que que nós temos que ser excluídos dos outros? Porque a gente precisou, não aguentou mais pagar aluguel e fez uma ocupação e transformamos um lugar que estava abandonado num bairro. O Dandara hoje é um bairro. E nós não merecemos respeito? Ah, eu acho isso um absurdo. Depois que a gente está no Dandara aqui, a gente já fizemos 5 marchas a pé daqui para o centro, são 25 quilômetros. Já dormiu também 1 semana na Praça 7, já dormiu também 1 semana na Prefeitura, tentando uma negociação. Outros momentos assim, que eu considero fantásticos foram as marchas, né? A comunidade, nesses 4 anos, realizou 5 grandes marchas, né? Saindo a pé da comunidade, né? Em fila, cantando, rezando, com palavras de luta, né? Até o centro de Belo Horizonte. E isso para acompanhar as audiências. Todo mundo andando, é criança, é adulto, é todo mundo andando, é gritando, é cantando, sabe? Aquela alegria. É o índio, é Dandara, é o canto da Dandara, sabe? Aquele é. Deixa eu ver como é que é, Isabela? Ô Dandara, ô Dandara, ó. Essa luta que vale mais que ouro em pó. Ô Dandara, ô Dandara, ó.
Esta luta aqui vale mais que ouro em pó. É linda demais. Na época, eu era então produtor cultural de uma banda de música independente, uma MPB experimental Graviola, que tinha uma grande projeção, ainda tem uma grande projeção dentro da cidade de Belo Horizonte. Nós íamos lançar o nosso segundo álbum. Nós procuramos a comunidade da Andara e as brigadas populares para refletirmos a possibilidade de realizar aqui na comunidade esse show de lançamento no espaço aberto. A prefeitura se interpôs ao processo e foi intransigente no processo de licenciamento mesmo para a realização do evento aqui. E nós travamos uma luta jurídica, judicial, no tribunal na primeira instância para conseguir a liminar para a realização do evento, do show aqui. Coisa que nós só conseguimos 2 horas antes da realização do show no domingo, dia 6 de novembro. Esse fato, ele teve uma importância muito significativa aqui para a comunidade, porque trouxe, né, ao lado do grande abraço coletivo, né, que aconteceu poucas semanas antes, um número imenso de pessoas que desconhecia a comunidade, que desconhecia a luta e que a partir de então passaram a intervir de forma mais concreta na luta e na disseminação da luta da comunidade. A gente faz o mutirão, mas é só para construir mais. Igual a gente tem o centro comunitário, tem a igreja ecumênica, tem a horta comunitária também, que a gente fez alguns mutirões para tocar, mas os mutirões são só nessa parte. Agora, para construir as casas, os moradores mesmo vão se virando do jeito que pode. A pena é que eles já têm que comprar os materiais, que é caríssimo, ainda tem que pagar a mão de obra, porque nem todos trabalham de pedreiro para poder fazer a construção. O projeto urbanístico cumpriu um papel muito importante, né? Que foi um projeto urbanístico bastante premiado, que foi, inclusive... E aí, qual é? É nós! Que foi, inclusive, exposto na 9ª Bienal Internacional de Arquitetura e, além, foi exposto em outros lugares, inclusive em outros países, em Londres, em Washington, né? Teve a assessoria técnica imprescindível do Thiago e de outros arquitetos e urbanistas, mas a comunidade participou diretamente da elaboração desse projeto urbanístico, né? A principal avenida que atravessa a ocupação se chama Avenida da Andara. Essa Avenida da Andara, ela é parte de uma grande avenida que pretende se abrir em Belo Horizonte, que vai ligar a região sul à região norte da cidade. Então ela é uma previsão que está dentro do plano diretor da cidade. Então, dentro da proposta que foi construída pela população, essa avenida é uma avenida que compõe o plano diretor da cidade de Belo Horizonte, que é uma situação muito inusitada dentro de um processo de um assentamento precário, como ocorre na ocupação da Andara ainda hoje, porque não existe a presença do Estado. Esse plano é uma orientação geral que, inclusive, contraria um discurso oficial da prefeitura, dos órgãos públicos, que sempre argumentam que esse tipo de ocupação não tem planejamento. Se não tem planejamento, não é possível ser regularizado, porque não tem o respeito à ordenação urbana, né, às normas de funcionamento da cidade. Aqui é diferente. Aqui nós pegamos, né, as informações que nós tínhamos, as orientações do plano diretor, e construímos uma ideia de ocupação respeitando essas determinações do plano diretor.
Juntamente com a Wagner, a gente coordena um grupo de 112 famílias, né? Porque a princípio a comunidade foi dividida por equipe, cada equipe ficava com uma determinada quantidade de família, porque o terreno aqui é muito amplo, né? A coordenação de grupo, se reúne com o grupo toda quarta-feira e as assembleias uma vez por mês, que é a última quarta-feira do mês. Nós temos um Dandara é tranquilo em matéria de polícia, de morte, de violência, de acidentes, dessas coisas. Nosso Dandara é tranquilo, mas tudo o que acontece ao redor, ah, isso é do Dandara. Isso é o Dandara, é coisa do Dandara, mas não, a gente tem, todo mundo vive tranquilo, sossegado, todo mundo deixa suas casas abertas, sua janela aberta até a hora que quer, todo mundo sai, anda pra lá e pra cá e todo mundo tranquilo. Nós não queremos confusão na família, na ocupação, então nesse caso surgiu qualquer um atrito lá, a gente tem que estar indo para poder evitar os BO, que nós não queremos estranho aqui dentro. Aqui. Inclusive, nós não queríamos nem polícia aqui dentro. O certo é que as pessoas, às vezes, roubam lá fora, lá, entram correndo aqui no Dandara, saem lá na portaria de cima. Aí a culpa fica nos moradores do Dandara. Ah, tem os ladrões lá no Dandara. Aqui eu não estou falando que aqui tem santo, não. Que aqui todo mundo é santo, não. Eu estou só querendo justificar que a maior parte das coisas que acontecem aqui são pessoas que fazem lá de fora, lá, e passam aqui dentro e a culpa fica aqui. Conflito aqui que a gente quase não tem. Por quê? A própria comunidade já é a sua segurança. A união aqui que faz a força. A gente nunca decide nada sozinho. Agora, não tem. A gente evita estar chamando polícia aqui. Porque a sociedade enxerga a gente só na hora que... A polícia só vem aqui só se dá um tiro em um ou está morrendo aí no meio da rua. A sociedade, a polícia só vê a gente assim. O Dandara foi criado dentro de uma área que tem... problema de segurança pública antigos. E ele consegue a comunidade ele consegue se manter independente desses problemas. Ela consegue ficar isenta desses problemas que já tinham lá, de segurança pública. Então, assim, ela consegue não absorver esse impacto. Ela tem conseguido se mostrar dessa capacidade. E a polícia está ali, obviamente, no patrulhamento, no acompanhamento. É tanto que o índice criminal no Dandara, ele é reduzidíssimo. Um aluno que uma vez falou comigo assim, Flávia, a sensação que eu tenho é de que eu vivia numa bolha, a bolha da Zona Sul. A Zona Sul aqui em Belo Horizonte é a região nobre, né? Então esse aluno me disse isso, eu vivia na bolha da Zona Sul, completamente alienado, desconectado de que tão próximo de mim, aqui em Belo Horizonte, poderia haver uma comunidade que estivesse comprometida, lutando pela moradia. Que pudesse existir mais de 1.000 famílias sem saneamento básico, né? Sem acesso à escola, sem acesso a posto de saúde, né? E ele falou, e a Dandara, assim, explodiu a minha bolha, porque a intenção é essa mesmo, de romper essas bolhas e para eles dirigirem olhar para uma outra realidade, radicalmente diferente da realidade deles, mas é uma realidade que existe e com a qual eles precisam se comprometer. Porque esses meus alunos, eles serão futuros médicos, serão futuros advogados, irão ocupar cargos de liderança, né? Então, eles precisam se sensibilizar, eles precisam endereçar o olhar para essa outra realidade. E nós começamos a organizar atividades para a juventude. O que a juventude da Dandara quer? E aí começamos também a articular com as ações que já tinha na Dandara, e no final do ano teve a festa para as crianças, que a juventude teve um papel muito importante de estar envolvida com as coisas que aconteciam na Dandara. Isso por quê? Porque a juventude sempre ficou à parte, sempre ficou
fora das coisas que acontecia. A gente começou a trabalhar isso. Qual que é a importância da juventude? Qual que é o papel da juventude na Dandara? Porque a juventude está em disputa, né? A gente está em disputa pela igreja, está em disputa pelas ONGs, pelos projetos sociais, pelas políticas públicas. Está numa fragmentação de identidades, de grupos. E aí, como que nós vamos lidar com isso? Qual que é o papel da juventude? A juventude tem que ser revolucionária. A juventude tem que estar pautando aí o que, que ela quer dessa sociedade. O que está afetando ela? Ela quer trabalho, ela quer divertir, ela quer saúde. Ela quer sua condição para ser feliz, né? Então, assim, esses jovens não podem mais só ficar assistindo televisão, assistindo Malhação, não. Eles têm um papel a cumprir político fundamental. Entendemos que a luta da Dandara tem três eixos fundamentais, né? Tem a organização de base, né? Que é a organização das famílias, as reuniões, uma dimensão mais interna. Tem a dimensão da luta política e a terceira dimensão, que é a dimensão da rede de solidariedade. É muito bom as visitas que nós recebemos e eu acho que todas as ocupações, as comunidades deveriam criar uma condição melhor para receber melhor esses visitantes que a gente tem. Eles não vêm só colher informação para eles, mas eles vêm nos trazer informação também. Basta que a gente tenha alguma curiosidade, faça pergunta, descubra como é que é a vida deles, quais as informações que podem trazer para nós. É muito importante. E isso é outra coisa também, outro fator que mantém o Dandara de pé. Evidentemente, quando o governador, né, é ele que vai dar a palavra final para ordenar para a polícia vir despejar ou não. E quando ele for fazer isso, ele vai levar em conta não as famílias que estão aqui. Ele não vai querer saber se vai julgar. Qual é? Tranquilo, mano? Ele não vai querer saber se as famílias que estão aqui vão ficar na rua, não vão ter onde morar. O que ele vai contabilizar para decidir se vai mandar a polícia despejar ou não é o ônus político que o despejo vai gerar. Então, o ônus político que o despejo vai gerar depende da quantidade de apoios que essa comunidade conseguir construir ao longo da sua existência. Né? E nesses 4 anos nós podemos falar com muito orgulho que Dandara conseguiu construir uma rede ampla de apoiadores, não só em Belo Horizonte, mas em Minas Gerais, no país e também no mundo. Nós fizemos uma campanha internacional que consistia no envio de fotos por pessoas que apoiam Dandara, fotos de apoio à nossa luta, e nós recebemos fotos de mais de 20 países. Né, que do mundo inteiro. Foram mais de 80 fotos de internacionalistas apoiando Dandara. E o que a gente percebe é que em diversos momentos nos quais houve a iminência do despejo, a sociedade civil se articulou em favor da Dandara. Você via desde moradores de vizinhanças, de comunidades vizinhas, outros movimentos sociais, outras organizações políticas, universidades, se mobilizaram por entender que essa é uma luta legítima e que o povo necessita desse apoio da sociedade civil nessa luta contra um Estado segregador, um Estado higienista e um Estado que cada vez mais expulsa os pobres para a periferia em função da especulação imobiliária. Eu nunca vi uma ação dos pobres receber tantos apoios. Era uma articulação fenomenal que as brigadas conseguiram de apoio. A ocupação sozinha, por ela mesma, ela não resistiria se ela não tivesse um universo de apoiadores que pudesse estar dialogando com a sociedade, disputando essa concepção. Ou a gente se reúne ou a gente se extingue. Ou a gente se reúne ou a gente se extingue. Ou a gente se reúne ou a gente se extingue. Pega meu estilingue, dou um tiro na fome. Ou a gente se reúne ou a gente se extingue. Quando eu vim para a ocupação, que no início era ocupação, eu não vim de livre, espontânea vontade. Eu vim forçada. Eu vim forçada porque quem ocupou o espaço aqui
foi meu filho. Hoje ele está com 17 anos, ele estava com 13 anos. Ele que veio, pegou os meus lençóis em casa, fez uma barraca de lençol e ocupou espaço. Eu vim buscar ele e acabei ficando. Meu marido não queria vir para aqui. Não queria de jeito nenhum. Porque quando eu via passando aquele povo andando na Rio Bahia, naquela BR-116, todo canto, todo com aquele trem vermelho, eu falava, meu Deus, eu fechava o olho, eu via na televisão, meu Deus do céu, aquele povo está sofrendo demais. Aí, falei, quando surgiu a Dandara, eu fui de dentro. Não, nem lembrei daquilo do que passava, não, eu entrei. Aí meu marido, você é doida? Você vai entrar nesse negócio aí? Você não lembra que você chorava quando viu o povo? Esse negócio é o mesmo daquilo. Aí eu falei, ah, mas eu já tô dentro, vou ficar. Aí tudo bem. Pois eu não vou, não. Falei, você não vai? Eu vou. E sentei, sabe? Lutei. Eu e meu menino pequeno, tá com 17 anos, quando nesse tempo ele tinha o quê? 12 anos. Aí, eu mais ele, carregava pau dali, fazia uma barraca daqui, fazia outra barraca dali, nós tentamos. Você não vai, não? Eu não vou, não. Eu trabalho lá com florestal fora. Tião, vamos, pelo amor de Deus, todo mundo. Vai, criatura. Lá não vai, vocês não vão pagar aluguel. Vocês estão sofrendo pagando aluguel. Não, não vou, não. E eu, ó, entrei, fiz minha barra, falei, vamos. E fui lutando até hoje, eu trouxe. E hoje eu não quero sair daqui. São vários os casos das mulheres que vieram sozinhas para cá com os filhos e os companheiros falavam, não, vai dar errado, não aposta nisso, não vai por aí. E elas permaneceram aqui, bancaram a construção e deu certo, né? E hoje é um sonho que não é só um sonho delas, é um sonho da família inteira. E muitos dos companheiros estão aqui. Então, acho que a Dandara me remete a isso, a um protagonismo das mulheres. E a capacidade que as mulheres têm de criar alternativas, de pensar alternativas de sobrevivência e propor e executar essas alternativas. Com a luta e com a coragem das mulheres, ela cantou assim: nossos direitos vêm, nossos direitos vêm, sinal de nossos direitos, o Brasil perde também. Nossos direitos vêm, nossos direitos vêm, sinal de nossos direitos, o Brasil perde também. Uma questão pouco enfrentada, né? E a Dandara é um retrato disso, que é a questão racial, né? É um racismo muito claro, né? E é uma questão que a esquerda branca historicamente tem tido dificuldade de lidar, né? E de enfrentar, né? Que apesar dos avanços, né? Que existem na questão racial, das relações interpessoais, né? A relação entre pessoas, a questão do preconceito, que em grande medida também é uma conquista do movimento negro, né? O racismo, ele é estrutural, né? Porque são os negros que ocupam as regiões periféricas, né? E isso também se articula com a dimensão regional, né? As regiões subalternas do país, o Nordeste, o Norte de Minas Gerais. O nome Dandara dialoga com isso, né? Dialoga com a história do país, né? Dandara foi uma escrava, né? Uma mulher negra que esteve no Quilombo dos Palmares, né? Na luta do Quilombo dos Palmares, e o nome é um resgate a essa história, né? A Dandara tem cara de mulher, assim como a outra ocupação, a Guarani, tem cara de mulher, tem braço de mulher, rosto de mulher, acho que faz todo sentido, né, chamar a Dandara, porque é uma luta protagonizada diretamente pelas mulheres. E aí é importante destacar o papel das mulheres na Dandara. Eu acho que esse nome não foi à toa, né? Esse nome teve um papel, uma funcionalidade, né? Nós tiramos esse nome. Quando nós pensamos nesse nome, nós queríamos resgatar a negritude, a importância da negritude nesse país, a importância das mulheres na construção dessas comunidades, as mulheres que estão sempre à frente. Sempre à frente. Aqui na Dandara não foi diferente. Na Dandara, muitas vezes os homens ficavam em casa pagando aluguel e as mulheres construíram as casas aqui. E aí, quando a casa, o barraco estava construído, aí sim o homem vinha, né? Então, na coordenação, nos espaços de decisão, nos enfrentamentos com a polícia, sempre as mulheres tiveram um papel destacado. E além disso, resgatar a história dessa guerreira, né? Dessa escrava mulher
negra, brasileira, todo mundo ouve falar do Zumbi, né? O Zumbi é um ícone, é um herói, incontestavelmente. Mas quase ninguém conhece Dandara. Então a comunidade Dandara em Belo Horizonte, organizada pelas Brigadas Populares, resgatou essa figura importantíssima na história do povo brasileiro. Tá muito bom aqui, sabe? Tranquila, eu e os meus filhos. Meu filho adora aqui. E no início não queria vir para cá de jeito nenhum. Depois, hoje pergunta ele, se eu ver que grandão. Por que ele não queria vir para cá? Não queria ir morar em vila, não. Ele pensava que era vila. É o que? Favela? É. E aqui não é uma favela, né? Que é uma ocupação. Ah, melhorou bastante, que antes eu morava num cômodo, só tinha um quarto para morar com eu, minha filha e meu marido. Agora não, agora eu tenho 3 cômodos e um banheiro para morar com minha família. E é mais liberdade pra gente. Depois que eu cheguei na Dandara, eu tomei amizade com muita gente, sabe? Aquela amizade com todo mundo do SMT, aquele povo, sabe, das brigadas. Nós tomamos conhecimento, eu não conhecia ninguém, né? Aquela pessoa, tipo, da roça, assim, que, sabe, não sabia nem, sabe? Então, eu fiquei mais alerta, sabe? Idosos que dizem assim, antes da Dandara, eu estava já com o pé na cova, com depressão, tomando de 8 a 10 tipos de remédio, a aposentadoria minha entregando quase toda lá na farmácia, mas quando eu vim para Dandara, renasci, melhorei a saúde, parei de tomar os remédios, e o dinheiro da minha aposentadoria hoje fica comigo e eu me alimento melhor. Então a ocupação Dandara também ajudou a curar as pessoas. Que a questão da moradia, ela é o elemento catalisador, o elemento que mobiliza, mas a luta da Dandara não se esgota na moradia. A luta da Dandara vai muito além da moradia. Porque às vezes as pessoas acham que ocupação é só chegar simplesmente e ocupar o espaço para morar. Assim, para nós não é só essa questão. É a questão do direito, é a questão da dignidade, é a questão da família, da educação, da saúde, isso tudo se forma um conjunto em ocupação. Nós aprendemos mais com o povo de Dandara do que com qualquer outro tipo de ocupação que já tivemos acesso em Belo Horizonte, por uma solidariedade extrema, por um aprendizado de que a moradia não é simplesmente o que eles querem aqui. O entendimento dos moradores da Dandara vai muito além do direito à moradia. É um pedido de dignidade. É um entendimento de que eles também são militantes e também são autores de uma transformação social. E quem convive com Dandara, né, não vê só essa precariedade, essa pobreza, consegue entender e perceber essa riqueza humana. Porque é uma comunidade que é exemplo de solidariedade. Eles são fortemente comprometidos com a promoção e a valorização da vida, de uma vida digna, de uma vida justa, para todos. A luta não está ganha. A gente sabe que mesmo depois que for assegurada a permanência aqui, que a gente acredita, né, que vai ser assegurada, porque Dandara tem muito apoio e tem muita gente fortalecendo essa luta, mas mesmo depois que a gente garantir a permanência das famílias, a gente sabe que a luta ainda não está ganha. Né? A luta somente estará ganha quando a gente conseguir construir, de fato, uma cidade em que caibam todos e todas. Mais do que uma cidade em que caibam todos e todos, uma sociedade em que caibam todos e todas. E não uma sociedade como é hoje, uma sociedade capitalista, excludente, que o povo pobre, preto de periferia, vive cada vez mais subjugado às leis de mercado, às leis do capital, que manda essa população pobre para áreas
periféricas, longe, né, dos grandes centros urbanos. Então isso é um atentado contra o direito à cidade. As brigadas populares têm uma visão sobre essa luta por moradia também muito específica. Sabemos que ela não resolve o problema da habitação, da habitabilidade para todo o conjunto social. Ela é uma forma de manter mobilizado e colocar na pauta, né, da sociedade e do poder público a questão da moradia. Às vezes me perguntam, né? Não, então o que você vai lá fazer na Dandara? Você vai lá ensinar para o povo o que eles têm que fazer? Você vai lá mostrar para eles como é que se faz? E quando eu conheci a Dandara, eu também pensei que era assim. Que eu ia chegar aqui e apresentar uma solução mágica, né? Não tinha conhecimento muito sobre política, sobre os instrumentos para conseguir o direito à moradia. E, na verdade, o que a gente percebe é o contrário. A experiência desse povo, a vivência que esse povo tem na luta, esse povo que já nasce lutando, esse povo que já nasce alheio às políticas do Estado, essa experiência é engrandecedora. Costumo falar que em 5 anos de faculdade, eu fiz faculdade de engenharia de produção, eu não consegui alcançar o conhecimento que eu adquiri em 3 meses vivenciando aqui na Dandara. E hoje eu devo agradecer aos diversos professores que eu tive aqui, seu Orlando, Wagner, Rosa, Lio, professores que me ensinaram que nessa sociedade não basta esperar sentado, ou se luta ou não se alcança. O Dandara está de pé hoje porque a gente foi para a rua e a gente se mostrou lá fora. A gente querendo ou não, com as pessoas achando ruim, é brigando, a gente parando o trânsito, aquela coisa toda, mas a gente foi para a rua e falou, ó, nós estamos aqui, nós estamos pedindo socorro, nós estamos pedindo ajuda, nós precisamos morar, que nós não temos casa, nós não aguentamos pagar aluguel. Aí uns olha, cospe na gente, outros viram a cara, outros xingam, outros falam palavrão, outros se juntam à nossa luta. E é assim que o Dandara está de pé até hoje. Dandara é? De luta! Aí, tá, é mais alto só as vozes. As vozes? Dandara é? De luta! Aí! Eu vejo a comunidade Dandara já um bairro para mim. Tudo urbanizado. Eu não me vejo saindo daqui, indo para outro lugar. Eu me vejo aqui até meu filho virar um rapaz aí. Eu quero ir ver, e me enxergo isso. Eu nunca vi eu saindo aqui da Dandara. Se Deus quiser, vai continuar, tá continuado. Tá continuado, que daqui só vou sair daqui morta. Eu creio que eles no final vão deixar a gente ficar aqui. Eu creio, é uma crença minha. Se vocês olharem por aqui em redor aqui, vocês vão ver pessoas aqui que ainda moram em barraco assim. Pessoas muito pobres mesmo, assim, que e fonte de renda quase que nenhuma. Entendeu? Então, olha, se for pensar por esse lado e olhar pela humanidade, eu acho que no final eles vão deixar a gente continuar morando aqui nesse lugar. É um lugar onde que eu amo muito, onde que eu aprendi a ser quem eu sou. É minha vida, é meu espaço. Dandara, para mim, Dandara é meu trabalho, Dandara é minha escola, Dandara é minha família. Então, assim, aqui no Dandara, a gente, né, é minha escola, que a gente aprende aqui dentro, assim. A gente aprende política, a gente aprende lutar, a gente aprende viver em sociedade, né, respeitar o outro, né. E é meu trabalho porque, assim, eu acordo Dandara e durmo Dandara. Sonhos meu é que a gente consiga um dia, eu falo um dia no futuro, que a gente tenha um país onde caiba todos e todas, onde que todos tenham dignidade, onde que todos tenham saúde, tenham educação, tenham moradia. Eu sonho com isso ainda. E a gente sabe que um dia a gente vai olhar para trás e vai dizer que realmente valeu a pena essa luta, não só essa, em outras também que a gente já enganjou. E como ela disse, enquanto existir um terreno baldio, que o governo não cumpre com sua função social, pode ter certeza que as brigadas, o MST, entre outros movimentos sociais, estarão a posto para ocupar esse terreno e fazer o papel que o governo, infelizmente, não está fazendo. Eu tenho medo de ser despejada, porque não está ganho ainda, e a gente tem que continuar lutando, porque
Sempre bate o medo na gente de ser despejado. Nunca que a gente dorme cá, aliviada do medo. A gente deita, põe a cabeça no travesseiro e fica com medo de ser despejado. E de ter um massacre, né? Porque ninguém aqui vai desistir fácil assim, chegar e derrubar a casa da gente, não. Eu mesmo, se for por mim, eu morro aqui dentro da minha casa, mas daqui não sai, não. Ninguém me tira. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Onde é que eu vou morar? Eu não tenho paciência de esperar. E dá mais com 7 filhos, onde é que eu vou morar? Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Daqui não saio, daqui ninguém me tira. Onde é que eu vou morar? Eu não tenho paciência de esperar. E dá mais com 7 filhos, onde é que eu vou morar? Mil. Queremos moradia para o povo do Brasil. Meu povo é sofrido, não tem onde morar. Dandara é de luta, você pode acreditar. Pra justiça e pro governo pedimos compreensão. Que respeite nosso povo, que não é cachorro não. Só nos valoriza no dia de eleição. Depois que ganha nossos votos, não quer saber mais não. Meu povo é humilhado por causa de moradia. Olha só, meu Deus do céu, isso é muita covardia. 1, 2, 3, 4, 5 mil. Queremos moradia para o povo do Brasil. Meu povo é sofrido, não tem onde morar. Dandara é de luta, você pode acreditar. Nossos direitos vêm, nossos direitos vêm. Se não vem nossos direitos, o Brasil perde também. Na letra desse funk, eu falo a verdade. Sou MC DD, mando a realidade. Termino por aqui o meu desabafo. Pro meu povo querido, eu deixo o meu abraço. 1, 2, 3, 4, 5 mil. Queremos moradia para o povo do Brasil. Meu povo é sofrido, não tem onde morar. Dandara é de luta, você pode acreditar. Pra justiça e pro governo pedimos compreensão. Que respeite nosso povo, que não é cachorro não. Só nos valoriza no dia de eleição. Depois que ganha nossos votos, não quer saber mais não. Meu povo é humilhado por causa de moradia. Olha só, meu Deus do céu, isso é muita covardia. 1, 2, 3, 4, 5 mil. Queremos moradia para o povo do Brasil. Meu povo é sofrido, não tem onde morar. Dandara é de luta, você pode acreditar. Dandara é de luta, você pode acreditar.